Descubra O Último Lenhador, um conto fascinante do aclamado escritor argentino Rodolfo Roque Fessler, retirado de seu livro A Escola dos Amantes, lançado em 2022. O Último Lenhador. Como todos os bons corações, a desgraça o havia feito perder a amargura. Victor Hugo. Com a proximidade e o tempo, nos apegamos às pessoas, aos animais e às coisas, mas a uma árvore podemos chegar a amar, porque o amor é um espelho que reflete o que carregamos dentro de nós e o reflete na natureza que se harmoniza com a nossa. Para o jovem Muncho, esse amor aprendido à base de golpes era um patrimônio inevitável sustentado em uma linhagem. Seu avô era lenhador e seu pai lhe ensinara a arte dos cortes. Na robusta linhagem dos lenhadores, a vida nunca é uma escolha, mas um destino, um emprego irrevogavelmente ligado às grandes árvores, à sua utilidade e beleza, ao seu toque e ao seu abate, ou seja, à sua vida e à sua morte. Esse amor inexplicável pode ser profundo, intenso, penetrante. Como um machado. Mas no canteiro de obras não há muito tempo para amar algo. Nem ninguém. Lá, tudo se limita a sentir à noite ou quando chove junto ao descanso da lareira, algumas paixões ilusórias e emoções fugazes que se dissipam com a fumaça e o sono. Os intervalos são curtos, quase inadvertidos, o cansaço pelas fadigas do dia não deixa muito tempo para vigílias ociosas, sempre efêmeras, protegidas pelo guaco que, tão logo protege e aquece, recebe o brutal desprezo do desmatamento, a cortante ingratidão do machado. Alguém já disse que o homem destrói tudo o que ama, os corajosos com a espada, os covardes com um beijo. Lá estava o robusto, mas sensível lenhador Muncho, apenas com sua alma, seu machado e sua filhinha de apenas alguns meses, a quem criava como podia, com os descuidos próprios de um homem e sua rude condição de montanhês. Sua esposa, algumas semanas atrás, aventurou-se ao longínquo riacho que fornecia água para o cozido e o mate, e onde lavava a roupa de seu valente. Mas, estranhamente, não notou na lama da margem as pegadas de uma onça pintada e as de sua cria, a quem estava ensinando a caçar. Naquele dia sombrio, a selva era respeitada por um silêncio suspeito, uma quietude perturbadora e estranha. O calor podia desdobrar seus calores sem que uma brisa se animasse a refrescar e as horas passavam longas, interrompidas apenas pelo zumbido das moscas. Toda a atmosfera parecia entupida de presságios sombrios. De repente, o choro insistente da criança, que dormia perto do exausto Mensu, ecoou pelo ar. Deve estar com fome, pensou Muncho. Uma linha de angústia sulcou sua testa, pois sua esposa estava demorando demais para voltar. Ele parou o machado e, decidido, saiu à procura dela. As infinitas aflições nunca abandonam os miseráveis esquecidos por Deus e pelos capangas. Já ao chegar à beira do riacho, ainda podia ver, junto aos despojos de sua esposa, as belas feras que, nas palavras do poeta, personificavam a natureza mais feroz, o vermelho nas garras e nos dentes. As bestas já saciadas ou assustadas se afastaram diante do grito de pânico e horror de Muncho, que, tremendo e aos gritos, brandia seu facão cegado pelo desespero. De joelhos ele caiu, negando com a cabeça, e as lágrimas rolaram sem se resignar ao coração do irremediável. Nos dias que se seguiram, os medos, as vigílias e as armas foram redobrados. Um tigre alimentado e com cria era o maior demônio que a floresta poderia parir. Não houve consolo além do esforço dobrado, das tristezas sufocadas pela energia, da eficiência reforçada pela raiva, do ímpeto aumentado pela dor e dos gritos do capataz, um espectro que repetia fervorosamente, incitando o golpe, Neike, Neike. Nem mesmo a cachaça estava disponível para afogar as mágoas na inconsciência. Foi assim que Muncho se tornou o veículo de um amor feminino e delicado para o qual não foi educado nem capaz de absorver em seu ambiente rude. Incapaz de deixar o canteiro de obras à espera da troca distante, à noite, ele acariciava seu rosto enquanto sua filhinha dormia. Com o brilho da fogueira,
ele erguia os olhos para o céu em busca do sorriso calmante de uma estrela ou da luz da lua inchada. Não havia nada a ser visto. Os galhos do gigantesco ipê obscureciam tudo, até mesmo durante o dia, mal deixavam ver o sol, mas quando ele brilhava em agosto, tornava-se um fabuloso farol da luz difusa espalhada por suas flores, mais brancas do que um relâmpago. Abaixo estava o acampamento, a tenda, os colchões, o fogão, as ferramentas. Ele quase sorriu quando, ao olhar para o inabarcável volume do tronco do deus vegetal, lembrou-se de que sua esposa, com um sorriso doce e melancólico, lhe dissera: "Não derrubem este. Ele é muito bonito." Com mil desculpas e pretextos elaborados, o grande ipê miraculosamente foi poupado das ordens do capataz. Parecia que o filho do feitor, encarregado da equipe naqueles dias, também havia secretamente se apaixonado pelo majestoso ipê em flor, costumava ficar olhando para ele demoradamente, erguendo a testa e tirando o chapéu para, com um sorriso e gestos negativos, evitar sua execução com fingida má vontade. Ninguém escapa dos encantos da beleza deslumbrante. Finalmente, chegou uma troca, mas não para Muncho, a quem nem sequer permitiram levar sua pequena filha para os cuidados da avó. Os pedidos de Buenos Aires eram muito grandes e urgentes, e era preciso aproveitar a jangada antes que as chuvas do final do inverno trouxessem a inundação. Muncho era o melhor, o mais categórico, o indispensável. O capataz foi substituído por um novo arrogante da cidade, frio e preciso em seus comandos, determinado em sua crueldade. Mal chegou, reparou na árvore gigante. Com um olhar de desprezo, perguntou quase gritando: "E esta? Por que não a derrubaram ainda? Já estou desmontando o acampamento, limpando a área, e quero isso abaixo em 2 dias." Com várias artimanhas, Muncho conseguiu evitar que seus colegas cumprissem a ordem implacável por 2 dias inteiros. As chuvas e tempestades forneceram 3 dias extras de bônus, mas, em seu retorno, o capataz foi implacável: "Muncho, ou você derruba o ipê ou você e sua filha vão boiando pelo rio. Nem mesmo uma canoa vou te dar." A criança já estava faminta, a água morna adoçada com o mel ácido da floresta temporariamente conseguia acalmar a fome urgente, mas seu ventre começava a inchar e seu rosto moreno adquiria a mesma tonalidade do chipacoerito frito na gordura, a palidez azulada do fim inevitável. A necessidade, a desesperação pelo pagamento para poder escapar, a urgência de levar sua pequena filha dali finalmente o convenceram. Apenas derrubando seu amor poderia salvar sua filha. Não havia escapatória, dificilmente haveria outro ipê incomensurável como aquele, mas o riso ou o choro da criança o moviam com mais força do que o som do vento entre as folhas e os galhos do colosso da floresta. Seus colegas chegaram a pensar que ele estava ficando louco. De manhã, Muncho saudava ipê em voz alta: "Como está meu amigo?" E esperava por um momento. Em algum momento, o vento soprava e os galhos se moviam e Muncho, lá respondeu: "Ele diz que está muito bem." Não há tragédia maior do que escolher entre 2 amores sem poder optar pelo simples abandono de um deles e ficar diante da escolha mais dilacerante, a vida de um ou a do outro, o ipê ou sua filha. O tempo estava se esgotando para que os 2 continuassem vivos. Nunca um monstro da floresta foi tão resistente, os machados se desgastavam mais rapidamente, batiam como se estivessem atingindo metal, os cabos se quebravam, os velhos calos desapareciam das mãos ásperas, dando lugar a novas bolhas. Cada golpe era um ferimento na árvore e um hematoma nos carrascos. O colossal silêncio da árvore parecia responder ao ataque, liberando com cada golpe suas lágrimas de flores brancas. Os avisos evidentes do ipê em flor, indicando que as geadas não voltariam mais, que tanto o haviam deslumbrado e retardado sua execução, não serviam mais. A ganância despreza a beleza. Finalmente,
as lâminas afiadas das lâminas, com força repetida e incansável, em 3 dias de nervosismo e agonia, venceram o titã, que, ao render mais forte do que o rugido de uma onça pintada no cio, provocou um estrondo capaz de assustar os trovões e lentamente começou a cair, fazendo tremer toda a floresta, abraçando seus irmãos vegetais que, incapazes de sustentá-lo, apenas retardavam sua queda ou também se desmoronavam com ele. Os rigorosos sapocais nem mesmo puderam ser ouvidos, abafados pelo estrondo ensurdecedor, mas, como um último suspiro, o tronco na base ferida deu um coice, isto é, se moveu violentamente em direção aos lenhadores. A sorte providencial impediu que arrancasse a mandíbula de Muncho, que se jogou para trás com rapidez, mas, no movimento, conseguiu ferir-lhe o braço, fazendo seu machado voar pelos ares. Dando várias cambalhotas, a ferramenta foi parar a poucos centímetros da menininha que brincava com as flores brancas entre os dedos. A intervenção de alguma divindade da sesta evitou uma segunda tragédia. Foi um sinal. O segundo e claro sinal. O Ipeu havia perdoado, mas estava fazendo questão de mostrar: os malvados nunca sofrem nada, mas aos bons a justiça cósmica determina que o pior pode acontecer se eles se voltarem contra as criaturas da floresta. Um silêncio branco de flores acolchoava o chão, certificando a morte do caído. Naquela mesma noite, ele silenciosamente carregou sua filha, um pacote de carne seca e seu cobertor surrado, roubou uma canoa e partiu rio abaixo, iluminado pelo farol das noites estreladas. Deixava para trás 2 amores mortos que nunca deixariam seu coração ou sua memória. Pela última vez, olhou para trás e viu como as chamas moribundas do acampamento tranquilo se afastavam e jurou que nunca, nunca mais, nunca então, nunca sempre, nunca mesmo, nunca nunca, pegaria um machado novamente. Ele foi um pouco encorajado, inflamado por uma determinação efêmera, pelos olhos de sua filhinha, que estavam abertos e brilhantes, refletindo todas as claridades da noite. Ele se alegrava pensando em sua sorte, pois ninguém o tinha visto ou ouvido em sua fuga, a qual a criança também tinha contribuído, sem se queixar ou chorar. É que não podem chorar aqueles que se despedem de suas flores, nem aqueles que já não respiram.